Olá, a presidenta Dilma Rousseff participou de uma reunião para definir as ações de enfrentamento do mosquito transmissor da dengue, que transmite também chikungunya e zika. O encontro foi realizado no Comando Militar do Nordeste, em Recife, Pernambuco, estado que apresentou o maior número de casos registrados de microcefalia. Foi confirmada pelo Ministério da Saúde a relação entre o vírus zika e a microcefalia. A presidenta anunciou os três eixos do Plano Nacional de Enfrentamento à Microcefalia, mobilização e combate ao mosquito. O Ministério da Integração Nacional, junto com o Ministério da Saúde, Secretarias de Saúde, Defesa Civil e Forças Armadas, vão mobilizar agentes comunitários de saúde e agentes de combate a endemias no combate ao mosquito. A segunda frente é o atendimento às pessoas. Profissionais de saúde serão orientados quanto ao protocolo de atendimento à microcefalia. Também serão ampliados os atendimentos e os exames à população. O último eixo é desenvolvimento tecnológico, educação e pesquisa. O governo federal vai incentivar a realização de pesquisas para o diagnóstico do vírus Zika e para o controle do mosquito transmissor da doença. A presidenta Dilma Rousseff falou com a imprensa após a reunião no Comando Militar do Nordeste. Nós, todos brasileiros e brasileiras, nós vamos enfrentar uma grande luta contra o mosquito Aedes aegypti, esse mosquito que provocava a dengue e que agora, a partir de alguns anos, em alguns casos, ele provoca além da dengue, a chikungunya e também o zika. Transmite, ele tem uma variante que transmite um vírus que se chama vírus da Zika, por causa de uma floresta que tem ali perto de Entebbe. Ele é um mosquito que veio para o Brasil. Aí, o que que acontece? Foram detectados, esse ano de 2015, casos que levam os especialistas em saúde pública a fazer uma correlação entre o vírus Zika e o aparecimento acima dos níveis normais da microcefalia. Isso, em termos de saúde pública, é o primeiro caso, claramente, em grandes proporções, detectado no mundo. Já havia alguma relação feita na Polinésia Francesa, na Micronésia, nas ilhas ali daquela região. E também sabia-se que o Zika tinha vírus do Zika na África. Mas aqui no Brasil ganhou uma proporção bastante elevada, supõe-se, porque as crianças que estão nascendo agora, isso aconteceu no verão passado, no período de calor passado, porque está aparecendo em crianças recém-nascidas agora. O que é a nossa principal preocupação? A nossa principal preocupação é que isso pode caracterizar, está caracterizando, uma doença que está tendo dimensão nacional. Mais de 14 estados, eu acho que já são 16 hoje, porque a cada dia aumenta o número. Eu não acho que deve ser uma questão de pânico, não é uma questão de pânico, mas é uma questão de grande atenção. Ter noção de que isso tem de ser combatido, saber que provoca uma doença que é uma doença bastante complicada, porque afeta crianças que são o futuro do Brasil. Então, o que é que nós estamos fazendo? Nós estamos atuando em conjunto com o governo de Pernambuco, em primeiro lugar, porque o governo de Pernambuco, tem uma estrutura de controle, de vigilância sanitária e controle, que é bastante significativo. Muito provavelmente, aqui tenha mais um número maior de casos notificados, mesmo que ainda não inteiramente comprovados, porque a vigilância sanitária aqui é muito ativa. E em outros lugares pode estar havendo subnotificação. Ou porque
Por algum motivo, ele começou por aqui. Mas o certo é que ele está se espalhando por vários estados, ou vários estados estão percebendo cada vez mais a presença dele. E nós estamos dando início aqui em Pernambuco a uma campanha que tende a articular o governo federal, né, com as Forças Armadas, com a nossa Secretaria Nacional de Vigilância Sanitária, liderados pelo Ministério da Saúde, com todos os nossos programas, Rede Cegonha, mais médicos, todos nós articularmos, então, uma força federal de ataque ao Zika, junto com uma força estadual, todos os recursos aqui do estado de Pernambuco, né? Polícia Militar, bombeiros, todo o pessoal da ação e da vigilância sanitária, todas as pessoas, inclusive da sociedade, que puderem ajudar, e a mesma coisa nos municípios. Então, aqui está articulado isso, aqui já foi organizado esse processo. Em outros estados também, em maior ou menor grau. Mas aqui está muito bem organizado, então. Hoje é como se fosse o dia do... Já vem se preparando há muito tempo, várias medidas já foram tomadas, mas eu tenho certeza que vai crescer muito a partir de agora. Nós vamos fazer uma reunião com os governadores e as associações de prefeito na terça-feira, às 5 horas, lá em Brasília, para tratar desta questão, porque tem de ser uma mobilização nacional. Essa mobilização nacional conta, para ela ser vitoriosa, tem de contar, melhor dizendo, com a presença da população. A sociedade tem de se mobilizar. Para o quê? Para acabar com todos aqueles processos que levam à água parada. Quais são? Reservação de água tem sempre de ser tampada. Baldes com água tampados. Os vasos de flores têm de ter areia, não pode ter água parada. Misturar a água com areia. Além disso, qualquer local, por exemplo, resíduos de lixo, um pneu velho que tiver água, ele reproduz o mosquito. Uma garrafa de plástico velha que tenha água, reproduz o mosquito. E aí, é importante que a população perceba que esta é uma ação, eu vou chamar uma ação de guerra contra o mosquito Aedes aegypti, o mosquito que transmite o vírus da Zika, é uma ação que não pode ser o dia nacional de combate ao vírus da Zika, ela vai ter de ser cotidiana e permanente. Nós teremos de ter esse cuidado cotidianamente, permanentemente, até que a gente chegue a vacina contra esse vírus, que a gente tenha uma forma de combatê-lo. Então, o primeiro eixo é esse combate que eu falei. O segundo eixo é incentivar a pesquisa. Incentivar a pesquisa para que, por exemplo, né, lá no Butantã, em São Paulo, está no terceiro estágio, que é um estado bastante avançado, a pesquisa para se obter uma vacina de uma única dose que possa garantir, em quase 80%, 85% dos casos, que haja, segundo o Ministério da Saúde, segundo o Ministro da Saúde, que as pessoas ficam imunizadas contra a dengue. É contra a dengue, né? Exato. É contra a dengue. Ou seja, é contra o Aedes aegypti que transmite a Zika, né? Que é da família. Então, e quanto aos quatro tipos, né, de vírus da dengue. Então, é uma vacina que, para nós, vai ser muito importante nesse combate. Mas até ela estar apta para ser comercializada, passar por todos os testes e ser apta para ser comercializada, para estar sendo comercializada, vai haver um período de tempo. E esse período de tempo pode ser 1, 2, 3 anos. E nós vamos ter de, neste ínterim, fazer uma grande mobilização, uma grande conscientização, uma presença de todos nós para evitar os processos de reprodução do mosquito,
Porque o mosquito transmite essa doença porque ele coloca um ovo, esse ovo tem o vírus que vai transmitir a doença. Ao mesmo tempo, nós temos o terceiro eixo, que é tratar das pessoas que tiveram a doença e ver como se trata e como se diagnostica, não só a dengue e a chikungunya, mas, sobretudo, o vírus da Zika, como as pessoas que já foram infectadas, como tratá-las e como garantir que elas tenham noção do que pode derivar disso, dessa infecção. E, de outro lado, as crianças que nasceram com microencefalia. Nós temos, o governo federal tem, e sempre tivemos parceria com os governos do estado, o programa Viver Sem Limites, um centro de reabilitação. E é isso que nós temos de fazer em relação a essas crianças que vão ter um processo, né? Os médicos sempre dizem para nós que no início as crianças, as reações das crianças são o ato de mamar e várias das reações das crianças, elas exigem um nível menor de complexidade neurológica, então elas são menos afetadas, as crianças, inclusive aqui, o governador estava me dizendo que nenhuma morreu, porque elas são alimentadas, elas não sofrem nenhuma decorrência imediata disso. É ao longo do desenvolvimento é que vai surgir. Mesmo em qualquer hipótese, nós vamos continuar, inclusive, aumentando duas coisas, principalmente os exames, né? Os exames, tanto tomografia quanto exames de sangue, para a gente ter clareza, de fato, das relações entre essa correlação e saber, de fato, como é que funciona isso. Queria enfatizar uma questão. Não é algo que tenha uma literatura e uma experiência internacional. Não é. Há estudos da Organização Mundial de Saúde, há estudos, por exemplo, na França sobre essa questão, mas você não tem uma experiência. Nós somos o grande e primeiro caso, infelizmente. Então, também essa dedicação de todos os pesquisadores vai ser muito importante. Na verdade, são duas palavras. Nós temos de trabalhar unidos no processo, de um lado, e de outro lado, nós temos de saber que o nosso povo é solidário, sempre é solidário. A gente tem uma grande experiência no combate aos desastres naturais. O que a gente vê são cenas de imensa solidariedade. Agora, vai ser necessária uma grande mobilização de todos nós no sentido de fazer a prevenção de fato, evitar que ele se reproduza. O combate é contra a reprodução do mosquito. Nós temos de impedir a água parada, porque ele precisa da água parada e da temperatura elevada, né? Em clima frio, ele não se reproduz. Pelo menos é o que é a opinião dos especialistas. Eu não sou uma especialista, mas participei de reuniões e reuniões e reuniões, então já tenho, assim, a noção de qual é o quadro geral. Eu peço aos senhores jornalistas que deem a maior divulgação possível a essa questão. Acho que é uma questão que tem de unir todos nós, independente do que pensamos sobre todas as coisas. É uma questão de saúde pública. Essa é a típica questão de saúde pública, saúde do Brasil. Durante a entrevista, a presidenta respondeu às perguntas dos jornalistas sobre política. Achamos estranhíssimo que possa ter pedaladas fiscais no ano de 2015, sendo que o ano nem foi concluído. Então, é complexa essa questão da nossa relação com as opiniões do ministro Nardes. Não aconteceu, mas com o ministro Nardes nós temos algumas divergências de opinião. A gente vai ter dinheiro para Pernambuco, tem umas casas de microcefalia. Tem previsão de investimento? Vai ter dinheiro para o Estado? Nós trataremos, eu até falei lá dentro o seguinte, não é para o Estado de Pernambuco. É para o Brasil inteiro. Isso não é uma questão do estado ou do município, é para o Brasil inteiro. O que é que eu disse lá dentro? Eu disse o seguinte,
nós podemos estar fazendo todo o esforço que fizermos para garantir a estabilidade fiscal, para o Brasil voltar a crescer mais rapidamente. Isso é uma coisa. Agora, nesta questão, o tratamento é completamente diferente. Essa é uma questão que não é pedalada fiscal. É necessário, quando, se for necessário, gasto do governo nessa questão, nós vamos tomar as medidas legais e garantir gasto do governo nessa questão, pelo menos por parte do governo federal. Quero crer que também por parte dos municípios e dos estados será tomada a mesma providência. Nós não temos essa previsão. Nós não temos. Até não. Sabe por que não tem? Não tem, inclusive, a dimensão total dessa questão. Nós estamos fazendo e, por isso, chamamos os governadores para tomar a decisão. A conversa com os governadores é para começar a fazer ação conjunta, ver quem entra com o quê. Vamos fazer uma ação conjunta. Todo mundo vai colocar recurso. Presidente, o Estado já depositou 25 milhões à presidência. Querido, nós acabei de olhar carro-pipa. Só em carro-pipa nós gastamos 1 bilhão. Os volumes nossos não são só esses. Se fosse 25 bilhões... Mas só para o combate, 25 bilhões. Mas não é para o combate. O combate vai exigir toda uma mobilização nacional. Não são esses valores. Não é 25 bilhões que vai ser. Presidente. 25 milhões. 25 Presidente. Bilhões o governo põe hoje. Presidente. Ah, mas não é essa a questão. Me desculpa, essa é uma visão equivocada desse processo. Ele vai exigir uma série de ações que nós temos de levantar o tamanho delas. Eu estou dando um exemplo. Em carro-pipa de 6.600 carro-pipas que estão aqui no Nordeste, pagos pelo governo federal, dirigidos pelo Exército, neste ano nós gastamos 900. É mais do que isso. Milhões de reais. Presidente. O governo federal lida com um nível de gasto mais significativo, assim, vamos dizer, mais significativo. Por isso é que a gente vai ter de fazer um esforço. Presidente, bem grande. O ministro Eliseu Padilha, onde anunciou que vai deixar o governo, e muito começou a se falar sobre qual lealdade a senhora pode esperar do presidente Michel Temer. Queria saber, queria que a senhora analisasse essa saída do ministro e também saber a senhora qual a confiança que a senhora tem. Eu começo pelo seu fim, tá? Pelo fim da sua pergunta, eu espero integrar a confiança do Michel Temer e tenho certeza que ele a dará. Ao longo desse tempo eu desenvolvi a minha relação com ele e conheço o Temer como pessoa, como político e como grande constitucionalista. No caso do ministro Padilha, eu queria declarar o seguinte, eu me esforcei bastante para manter na reforma ministerial o ministro Padilha no governo. Por quê? Porque achava que o ministro Padilha, e acho ainda, que o ministro Padilha, na direção do Ministério dos Portos, dos Aeroportos, na época chamava Secretaria, mas hoje é Ministério, eu acredito que ele está fazendo um trabalho muito importante. Então, eu não recebi nenhuma comunicação do ministro Padilha e espero, então, eu ainda conto com a permanência do ministro Padilha no governo. Quem? Volta a ser aliado do governo? Querido, eu acho fantástico. Eu acho que você devia perguntar para o PSB, não para mim. Presidente, a senhora se surpreendeu com a saída do ministro Padilha? Olha, eu ainda não sei se o ministro Padilha tomou uma decisão definitiva, porque ele não conversou comigo. Então, eu aguardo, eu não tomo uma posição sobre coisas que eu não consigo entender inteiramente. Quando eu entender, eu direi o que eu penso. Agora, quero reiterar, eu fiz um grande esforço durante a reforma ministerial para mantê-lo à testa do Ministério dos Aeroportos. E se confirmar, vai ser divulgado? Não, não discuto hipóteses, meu querido. Estou velha para não discutir hipóteses. Pioneiro nesse processo também até de organização da rede. Foi lançado um protocolo essa semana, que o governo falado, a respeito da notificação de grávidas com a que vão ter um fluxo de parenciado. Isso deve ser aplicado no Brasil de uma forma geral? Eu até disse há pouco para o governador que eu acho que essa reunião lá em Brasília
com os 27 governadores, o que eu acho que nós temos de trocar entre os governadores é as melhores práticas. Se houver uma melhor prática aqui em Pernambuco, eu acho que ela deve ser adotada no Brasil inteiro. É, a gente vai ter de fazer esse processo de discussão, porque em todos os estados, esse processo de combate ao chamado Aedes aegypti e, portanto, a dengue já vem se desenvolvendo há mais tempo. Então, cada um tem lá o seu conhecimento. Tudo que for melhor prática, porque dessa vez é um combate, eu diria assim, é sem tréguas. De agora até ter vacina, você não vai poder parar. Não tem aquele dia que você fala, bom, hoje eu não vou. Não, você vai ter de parar, aliás, de acabar com a água parada sistematicamente, diuturnamente. Noturnamente. Não tem nem hora, nem dia, nem semana que você vai descansar. Durante o Natal, você cuida da água parada. Porque o que nós não podemos deixar é que nesse período, enquanto não tiver vacina, a nossa população possa... Porque quando eu deixo a água parada, ele deixa a água parada, você deixa a água parada, o que acontece? Não é você que vai ser contaminado. O mosquito deixa ali, depois deixa lá, depois deixa lá. E aí, você cria aquele ambiente para que isso se reproduza e se espalhe. Presidente, vamos só mais uma pergunta, por favor. Eu encerro. A maioria dos membros da comissão que vai analisar o impeachment no Congresso é da base aliada. Isso tranquiliza o governo? Olha, meu querido, nós estamos tranquilos. Por que que nós estamos tranquilos? Porque não existe fundamento para o meu processo de impeachment. Eu já repeti várias vezes. Eu não cometi nenhum ato ilícito. Eu não usei indevidamente o dinheiro público. Não usei o dinheiro público para contemplar meus interesses. Não tenho nenhum recurso que recebi de qualquer processo que não seja o meu trabalho ou a minha família. Nunca depositei um dinheiro na Suíça. Não tenho acusação de espécie alguma. Se inventar um processo chamado pedalada, pelo qual, porque ele nem foi julgado ainda, o Tribunal de Contas da União não tem poder de julgar contas, nem minhas, nem de ninguém. O que ele faz? Ele é um órgão de assessoramento do Congresso. Ele apresenta para o Congresso e depois, quando o Congresso, que é quem pode dar a posição, é isso que vai vigir. Ninguém sabe se as minhas contas serão ou não aprovadas. Até porque, até recentemente, até o meu julgamento pelo Tribunal de Contas da União, era absolutamente legal as práticas de que me acusam. Não é só no meu governo, no governo do presidente Lula, no governo antes do presidente Lula, em todos os governos. Então, por favor, é importante que a questão seja colocada nos seus devidos termos. Não a base, não procede esse pedido. Ele tem outros fundamentos, que eu lamento, porque coloca em questão a maturidade da democracia. Muito obrigado a vocês. Sim.